Fala galera, beleza? Hoje estamos aqui para mais um desafio show do Zoom RCN Respawn. Ele falou: mano, quero ver você usar o deck de irmãos. Mago com mago de gelo, relâmpago com choque, gigante com gigante real, goblins lanceiros com goblins da faquinha. Lembrando que tem algumas cartas aqui que dá pra... Eu acho que vou passar aqui, vamos passar, criança, vai. Opa, vai, upa você, vai, nega. Pronto, vou upar pro nível 5, tá ótimo. Eu preciso guardar dinheiro pra upar minhas cartas principais, porque a Supercell parece que tá me zoando. Ela não manda uma oferta aqui de 100 mil, cara. Eu só queria uma ofertinha de 100 mil, mano. Eu compro oferta de 100 mil, Supercell. Manda pra mim, cara. Só isso que eu quero, mano. Mas enfim, vamos logo pra batalha, né, galera? Então vamos lá jogar contra o Black Jack do Costa Rica Crew. Oh yeah, pá. Ai, Jesus. Me ajuda com esse deck, parça. Me ajuda com esse deck. Ai, ai. Vamos deixar ele vir com a princesa ali. Aí quando a princesa chegar aqui na ponte, a gente joga os goblins. Assim, ó. Pá. Aí a gente joga aqui de boa. Ele tem um mago de gelo. Tá, beleza. Vamos ver o que ele tem pra defender. Se eu conseguir jogar o choque, acho que é bom, hein. Tá, eu nem vou avançar porque não vai rolar não, galera. Eita, deck de lava round. Puta, papai. Nossa, devia ter esperado o mago de já, papai. Vai, mago, vai, mago, vai, mago, vai, mago. Putz, fudeu muito, fudeu muito. Ah, não, se bem que... Boa! Porra, até que não me fudi tanto, galera. Pensei que eu ia me ferrar mais, sinceramente. Pô, deu bom, beleza, show de bola. A gente já sabe o deck dele, é deck de lava round. Pô, tá dando jogo, mano, tá dando jogo. Vamos ter fé no pai que a vitória chega, mano. Vamos lá jogar aqui de boas. Vou avançar com o mago de gelo dessa vez. Vamos, vem, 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 vem. Vem, mago de gelo, vem, mago de gelo. Boa, vamos lá. Beleza, show de bola. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Boa, mano. Boa, boa, boa. Vai, mago. Que isso, tá com o tchutchu aí, tio? Pô, esse mago de gelo... Esse mago de gelo tá me trolando, velho. Não é possível, mano. Ei, mago de gelo. Coisa linda de se viver. Vou tentar jogar um choque. Foda de jogar um choque. Ah, o cara tem choque também, mano. Nossa, agora já era, galera. Vamos avançar nessa bosta aqui. Vou avançar com tudo, mano. Sem dó nem piedade. Vai, vambora. Vambora, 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 vambora. Vai, moleque, vai, moleque. Leva essa torre, moleque. Vai, moleque. Aê, levamos a torre. Aê. Desafio não era bem esse, levar a torre, né, galera? Mas a gente conseguiu uma coroa, que já é o suficiente pra, né, alguma coisa. Acabou.